apontar para cima, por quê? Muda de lado comigo, vem cá. Apareceu, se não aparece, por quê? Ó, põe a mão na parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Essa mão reflete, a minha não. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você acha que combina? Você não acha que... Volta aqui, senhora! Oi, posso fazer uma pergunta? Pode? Por que você não tá aparecendo no espelho? Como é que você parece? Eu não pareço. Isso aqui tá mal assombrado. Ué? Ela aparece? Gente, o que é isso? Que loucura! Põe a mão, ó. Ó, a minha. Tá. Estrela, né? Ah. Deixa eu ver. Ó, ela parece estranha, parece. Não é que eu tô falando pra ela que eu não apareço no espelho, ó. Olha bem. Cadê o no espelho? Tchau. A senhora não morreu, não? Eu não prestei atenção. Você não sabe se a senhora morreu? Deus, não mesmo. Estranho, né? Eu não vou usar esse batom. Não? Você acha feio esse batom? Eu não vou usar, não quero. Não gostei. Não combina comigo? Vou ao banheiro, já volto. Ah, meu reflexo voltou. Dói, ficou com medo, mas faz banheiro não dá. Senhora, isso é reflexo. Não tô me lembrando. Meu Deus, como que isso pode acontecer? Agora que eu reparei. Já aconteceu isso com você antes? Não, mas você tá te vendo? Com certeza? Não é o lado, nada? Não. No espelho eu não tô te vendo. Nossa. Que horror. Mostra lá dentro, tem espelho? Não. Consegue se ver também? Uhum. Tá conseguindo me ver? No espelho? Não. Nossa, será que sou eu? Alguma coisa comigo? Por que você não aparece no espelho? Bom, deixa eu ficar onde você tá. Não sei se foi aqui o espelho, sei lá. Queria saber como é que você faz isso. Mas eu não fiz nada. Não fiz nada. Tá com medo? É muito estranho.
Tchau. Tchau. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu não vou usar esse batom. Não gosto. Você não gosta? Sim, louco. Você acha legal essa cor? Não, você não acha que combina comigo? Ai, gente, pá! Eu não vou usar. Ah, eu quero usar. Eu vou ao banheiro. Tchau.